Mas, doutor Flávio, onde são os furos da lipoaspiração? Da lipoaspiração de alta definição, da LAD? Muito bem, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Dr. Flávio Quinalha. Sempre um prazer e uma honra contar com a sua atenção. Seguinte, muito comum essa pergunta, ok? O que vocês chamam de furos, nós chamamos de acessos, ok? Então, nesse vídeo aqui, eu vou te explicar direitinho onde são os acessos da lipo-LAD, da lipoaspiração de alta definição. Se você ainda não se inscreveu no canal, já corre aqui, se inscreva. Vai deixando aí seu comentário também, de acordo com o que eu for falando. E encaminhe esses vídeos, porque o que eu vou falar aqui é importante, inclusive, para a segurança da cirurgia e para também o resultado estético. Preste atenção, tá? Preste muita atenção. Então, vamos lá. Olha só, eu separei aqui. Ó, vou ficar mais aqui no cantinho, mais aqui assim, tá? Eu separei aqui uma ilustração, joia, e com o cursor aqui do computador eu vou mostrando onde são as incisões, ok? Então, vamos lá. Começando aqui pela parte do dorso, pela parte das costas. Como que nós tratamos a área do dorso? Então, nessa região aqui, ó, onde começa o sulco glúteo, primeiro acesso, ok? Daqui nós conseguimos lipoaspirar toda essa região aqui, usamos também para enxertar o glúteo, ok? E além desse acesso aqui, logo acima, tá? Aliás, logo abaixo do acesso é por onde exteriorizamos os drenos, ok? Onde exteriorizamos os drenos. Aqui bem embaixo no sulco subglúteo também, tá? Pode considerar todos esses furinhos que eu estou falando, que são os acessos, pode considerar todos eles como um centímetro, ok? Aqui um outro acesso, então um outro furinho, bem aqui no sulco subglúteo, outro acesso. O que, que é feito por aí, doutor Flávio? É feito tanto a lipoaspiração da coxa interna, como dessa região aqui, que é o culote e coxa lateral, como também toda a coxa posterior e a bananinha, tá? Bananinha, que é essa, esse acúmulo de gordura nessa região aqui, tá joia? Dos dois lados são feitas essas incisões. Quando precisamos acessar a parte inferior, às vezes bem aqui na dobra, tá? No joelho, bem onde tem uma dobrazinha de pele, nós fazemos aqui uma incisão que também conseguimos tanto lipoaspirar para cima como lipoaspirar para baixo, região aqui de panturrilha e tal, e inclusive fazer os enxertos na região de panturrilha. Na região aqui do dorso, parte inferior, os mais comuns furinhos, acessos são esses. Indo aqui para a parte superior do dorso, bem aqui nessa dobrinha, olha, axilar, tá? Um centímetro também deste lado e um centímetro também desse lado, fica escondido bem na dobrinha. Com isso, nós conseguimos lipoaspirar toda essa região aqui do dorso e dos flancos e essa região lateral da axila, essa região lateral que vai para a mama. É importante isso, porque nós lipoaspiramos tanto pela parte posterior como pela parte anterior. Eu vou falar algo muito interessante daqui a pouquinho sobre isso, tá joia? Daqui também, ó, dessa parte, nós conseguimos fazer, né, por esse acesso, nós fazemos a lipoaspiração dessa área aqui do ombro, do deltoide, dessa região aqui e um outro orifício bem logo após o cotovelo aqui, mais um centímetro, ok? Um centímetro aqui, um centímetro aqui. Com isso, nós fazemos a lipoaspiração de toda essa região do braço. E com esse acesso aqui na região da axila posterior, nós também fazemos a lipoaspiração dessa bolinha que fica aqui logo no finalzinho do braço, tá joia? Então, olha só, com esses acessos, nós fazemos praticamente toda a região do dorso. Eu, doutor Flávio, também gosto de fazer um acesso bem aqui na mulher, na altura do sutiã, de onde passa o sutiã, ok? Esses acessos todos valem para os homens também, estou falando aqui da mulher, aqui é um corpo, né, uma representação de um corpo feminino, mas é válido para os homens também, tá? E aqui é a nossa LAD Queen, tá? Que é a nossa categorização que demos, tá? De modo particular, eu, Dr. Flávio, para as lipoaspirações de alta definição femininas, e a LAD Strong, que é a particularização, né, a categorização que eu, Dr. Flávio, de modo particular, fiz para os homens, ok? Então, quando você me ouvir falando LAD Strong, quer dizer que é a LAD masculina. Quando falar LAD Queen, é a LAD para as mulheres, ok?
ok? É a nossa experiência de lipoaspiração de alta definição, Queen e Strong, porque além de uma cirurgia, é uma experiência. Tem a questão do sentimento, tem a questão de tudo aquilo que o paciente vê e sente, ok? Sente, que eu falo, é sentir de se ver um novo corpo, não é sentir as questões aí de pré-operatório, de pós-operatório, ok? De inchaço, de dores, não é isso que eu tô falando, essas coisas tem em outros vídeos. Tá, então eu faço aqui também um acesso pequeno, tá joia? Também um centímetro nessa altura aqui, por quê? Por que que eu faço? Daqui, lipoaspirar até aqui em cima e passar essa região aqui onde terminam as costelas, pra mim, eu acho perigoso, ok? Então aumenta a minha segurança quando eu lipoaspiro. Daqui eu venho e lipoaspiro aqui essa região do flanco, daqui eu venho e lipoaspiro essa região do flanco do pneuzinho, então eu consigo ter maior amplitude de movimento com menos chances de perfuração. Então por isso que eu faço esse acesso aqui, tá joia? E daqui também, ó, tem pacientes que tem aquele acúmulo de gordura aqui, por aqui conseguimos acessar essa região também. Então praticamente toda a área do dorso explicada. Vamos agora aqui para frente, onde fazemos a incisão? Geralmente bem nessa região aqui, ó, do pubis, tá? Bem nessa região aqui e lateralzinho aqui também. Nessa região. Daqui é por onde nós fazemos toda essa lipoaspiração, inclusive fazemos essa marquinha aqui, olha, tá? Da linha semilunar, que é a transição aqui dos músculos oblíquos com o músculo reto abdominal que está aqui. Então, um acesso aqui, outro acesso aqui, também um centímetro. Um outro bem na dobrinha aqui na região do umbigo, ok? Outro acesso aqui anterior. Com esses acessos, nós fazemos toda a parte de quadril e parte inferior do abdômen. Com esse daqui, fazemos também a parte lateral aqui e um pouco da parte superior do abdômen. Logo aqui, olha, no sulco submamário, também um centímetro desse lado, um centímetro desse lado. Com isso, fazemos a lipoaspiração de todo o andar superior do abdômen, desse rebordo lateral da mama, que olha, é muito importante. E também um acesso aqui, tá? Pequenininho na dobra, assim como tem esse aqui na região posterior, tem esse na região anterior. E daqui eu já venho e lipoaspiro toda essa região acima da mama aqui, ó, que geralmente fica uma bolinha aqui, aquela bolinha do sutiã que fica saindo aqui, também faz parte da lipoaspiração de alta definição. E fazemos toda a parte lateral da mama, que ajuda a evidenciar a mama nas mulheres e a evidenciar a borda do músculo peitoral maior no homem. Eu falo que é a marquinha da magreza, ok? É a marquinha, é o sinal da magreza. Ok? Nós fazemos essa área que chama clivage, tá? Faz uma clivagem, que é uma separaçãozinha, é algo muito bonito, é um requinte dessa cirurgia, ok? Então esvaziamos toda a região aqui da lateral da mama, que dá mais robustez, mais beleza na mama, ok? E nos homens, mais definição da musculatura peitoral, ou seja, deixa o tórax mais bonito também. Então esse acesso aqui, esse já falei, esse aqui na frente, é lógico, sempre dos dois lados, ok? E a parte ali do cotovelo, apenas a posterior. Com esse nós conseguimos fazer também enxerto e lipoaspiração aqui nessa região, tá joia? Falamos aqui desses dois, falamos do umbigo. No homem, não fazemos aqui no sulco logo abaixo da mama, fazemos bem na região lateralzinha, bem inferior, na verdade margeando o mamilo masculino, de modo que fica dentro da areola do homem, tá? O acesso sempre dos dois lados. E por esse acesso conseguimos trabalhar e lipoaspirar toda essa região também, tanto no homem como na mulher. A definição da musculatura aqui, olha, tá? Que são os pecs, nós fazemos por esses acessos. Importante aqui agora, para tudo, tá? Para tudo, presta atenção aqui. Por esses acessos aqui fazemos toda a definição, os pecs, os six pecs, os four pecs, ok? E em alguns raros casos, eight pecs, oito. Tá? Que são os gominhos. Não fazemos furos aqui, tá? Não fazemos furos nessa região para aqui, ó, bem no meio do abdômen, na lateral aqui do abdômen, para poder fazer os gominhos, ok? Ou seja, fica totalmente escondidos os furos, os acessos da lipoaspiração de alta definição Total Definer, ok? Um dos selos de garantia, um dos selos de procedência Total Definer são os acessos que aumentam a segurança e aumentam a capacidade técnica do cirurgião reproduzir a técnica de lipoaspiração de alta definição, ok? Na região aqui anterior, olha, às vezes fazemos bem aqui,
na região interna do joelho, para poder fazer a lipoaspiração de toda essa região aqui de interno de coxa, essa região de interno de joelho também. E às vezes a definição, inclusive, aqui, olha, tá? Da cabeça aqui dos gastroquinêmios, ok? A parte medial e a parte lateral e a parte do vasto aqui, que é a musculatura também, ok? Então, olha, basicamente aqui eu englobo e eu encerro a absoluta maioria dos acessos da lipoaspiração de alta definição. Tá joia? Espero que você tenha gostado desse vídeo, que você tenha conseguido aí entender e que o seu comentário seja feito. E eu te espero, lógico, estava checando um negocinho aqui, mas o vídeo praticamente é esse. E eu espero que tenha sido diferente, que tenha sido útil para você. Eu te espero no próximo vídeo. Não se esqueça, sonhe, planeje e faça.